Bom dia, boa tarde, boa noite, meus amigos. Numa rápida gravação para registro das flores diárias, sempre tem. Olha só que maravilha! Olha que espetáculo. Na íntegra, de pertinho. Olha a florzinha do manjericãozinho. Uau! Um espetáculo. Valeu, deixe seu joinha. Fui. Para fechar a frutinha do meu jardim. Que frutinha é essa? Uau! Olha o espetáculo do boldo. Horta na laje. Ah, JB, a felicidade chegou. Olha que maravilha. Espetáculo, hein? Espetacular. Rasante agora de outro ângulo, olha só. Que maravilha! Olha só, dá a volta todinha. Show, hein? Valeu! Olha só, meus amigos, mais um dia e o desenvolvimento da lichia. Olha que maravilha, tá crescendo forte e saudável. Glória a Deus por isso. Uhul! Bom dia, boa tarde, boa noite, meus amigos. Olha aqui a íris de hoje sendo polinizada pelas abelhinhas pretinhas. Eu nunca tinha visto a abelhinha vir nessa flor. Olha que legal, já vai deixando seu joinha. Like, like, like. Ó, a íris de hoje. Maravilhosa, hein? Com a florzinha junto com a abelhinha. Uhul! Espetáculo! Abelhinha polinizadora. Ixi, agora um vizinho começou a cantar. Bem alto ainda por cima. Ei, maravilha. Deixa quieto essa fita. Deixa seu like, like, like.